biscoitinho. Devolve os biscoitinhos. Devolve os biscoitinhos, Topinho. Eu vou dar parte de você na delegacia. Me dá meus biscoitos. Me dá meus biscoitos, Topinho. Me dá meus biscoitos. É de eu tomar café? É meu biscoito. Seu ladrãozinho. Me dá meu biscoito, rapaz. Me dá meu biscoito. Seu trombadinho.